Reitor Universitas de Timor Lorosai, Juan Martin Satolia Hirakne, hafoin halo abertura ba anuletivu tinang riuroron universingida. Reitor Wentelina informa tinang ne laiha orientasang ba estudante fong sira, mabe parte universidade halo date abertura, nune semana oin proseso aprendizajeng ba estudante sira bele hau ona. Situasyon ke excepcional teb-tebes, lahanesan tinang sira kot-kotuk, porque tinang kot-kotuk sempre hau orientasang akademiko anu abertura da laida. Mas infelizmente tinha né a me halore abertura acadêmica ulu pois classe a belaura dau orientação acadêmica se halotu irmai quando tempo permite né ga tinha bai bai lá orientação acadêmica lá hamotu abertura ano acadêmica lá da leida mas tinha né tamba covid-19 tla bel halone e razão a me halone tamba ser estudante sira tam mai resiste ona mas be universidade se dau halo welcome oficial in Basira. Então, hoje não é para ser velho oficialmente a mãe e a minha velha Rahu, que era o processo de aprendizagem para estudante Fonseca, e bem, mas está a mãe em 2021, ano letivo 2021. Semana não é velha Rahu da aula, mesmo que ajuda a tecnologia na minha e tenta a aula à distância, distance class ou online class, ou estudante ser, porque agora é primeiro semestre Rahu, Tiana. Se carek laia carek COVID-19 ora sne proseso ema mid semester tantiana. John Martins relata ba estudante sira ne beda daung ne se iha hela municipio parte universidade se servisu mutu ko ministerio ensino superior no desporto atua insa bele facilita sira ne proseso aprendizajen. A mi mos resista era tuir instruções di ministerio ensino superior a mi resista el ba aruga sira naramba sira ba laus obriga sira ba cara fila bele fila e sira amiten sira ita ita apoia malo, ita compreende malo, para espera que se revele a comunicação na FATEN, linha internet bem lá, para processo de aprendizagem se revele acompanha o ser na FATEN, espera que te bote lá nisso né. Reitor Wentele Nemos, sei halo coordenação ho decano faculdade sira, no é processo de aprendizagem bem lá, mas tem que cumprir na FATEN regras do si Ministério da Saúde, na Organização Mundial da Saúde, Universidade Nacional Timor-Leste e a faculdade sira, no total estudante fong batinang riuroron resingida hamutuk rihun hatresen. Abraham Amaral, Zemi dos Santos, GMN.